Fala galera, aqui é Nilson do canal Curioso Dialeto. Aqui fazendo uma análise do nosso pardo, tá? Eu tenho que filmar de lado aqui, por quê? Quando aparece de frente aqui, olha só. Olha o problema. Quer me pegar? Ó. Olha. Olha esse cara. Olha o estresse dele. É isso aí, galera.